E aí, galera, beleza? Seja bem-vindo ao canal Next Games. Eu sou o Nix e no vídeo de hoje a gente continua a nossa história aqui atrás do Capitão Tusk, beleza? Então, galera, bora continuar. A gente parou exatamente nesse ponto aqui no Save Point. E agora, galera, a gente vai continuar aqui atrás do Capitão que tá aí tentando ajudar os seus marinheiros, tá? Vamos para o canto inferior direito. A gente tem um baú ali, vamos abri-lo. Bola de pelo. E agora, seguir para cá, ó, inferior esquerdo, tá? Só continuar eliminando aí os inimigos. A gente tem um inimigo novo ali embaixo. Beleza, inimigos mortos. Continuando para a esquerda. Três fadas ali. Opa! Ué, as fadas desapareceram, galera. A gente vai voltar aqui para a direita. Algo aconteceu. Vamos voltar aqui para a direita. Alguma coisa aconteceu aí. Muito bem, galera. Inimigos mortos. Vamos continuar aqui para a direita até chegar nas outras fadas. Muito bem. Chegamos aqui na área que eu falei, que é a área onde está os pinguins petrificados e também as fadas. Nesse momento, a gente vai seguir para cá, ó. Ou melhor, para cá, desculpem. Vamos para o superior esquerdo. Beleza, galera, voltando aqui. Save point, pegou a direita, passou aqui nas fadas e nos pinguins, direita novamente. E agora é só seguir para a direita. Eliminar esses monstros aqui rapidinho e depois a gente vai continuar nosso caminho. Esse carinha é muito bom, né? Dá bastante XP. Vamos seguindo aqui para a direita. Beleza, chegamos aqui na outra área com mais fadas e mais pinguins petrificados, tá? Vamos agora pra cá, ó. Os pinguins são um tipo de humano, não? Sei lá, parece, né? Ok, vamos pegar um item aqui nesse baú. E agora a gente vai voltar aqui pra direita. Vamos pegar o caminho superior direito agora. Ei, olha a cabeçada aqui de gente. Mais um item, polvo tóxico. E aqui no outro a gente tem espigas. No caso, não tem mais nada aqui. Vamos para o lado esquerdo. Vamos seguindo, vamos seguindo. Beleza. Vou matar esse monstrengo aqui rapidinho. Beleza, já era. A gente está chegando batalha contra chefe, então fiquem atentos. Chegamos aqui. Você deve sacrificar pelo amor. Espera. Isso não nos impede, né? Não começou com os pinguins. E todo mundo caiu no precipício. Olha só que fada arteira. Oh, meu Deus. Isso aí está piorando. A fada meteu o pé. Que coisa de maluco, hein? Vamos falar com essa tartaruga? Uma vez lá embaixo, você não poderá subir por si mesmo. Deve ser muito importante para que arrisque a sua vida. Eu também vou.
tartaruga sem vergonha. Todo mundo caiu no precipício. Pinguim jogado pela fada e o resto. Capitão! Ah, ele foi transformado em pedra, olha só. Os humanos pensam que o amor, o amor desse lago esconde um tesouro. Que o amo, né? Desse lago. As fadas pensam que sim. E amo morrer, elas morrem. Ambas histórias são mitos. Cala a boca, tartaruga. Faça algo com o meu capitão. Bem, pois. Os pinguins se converterem em sebos. Nossa. Em iscas. Essa pessoa poderia atrair o monstro? Ou seja, a tartaruga está querendo usar os pinguins para atrair o monstro e a gente derrotar esse grande inimigo. E esse amo é muito grande? Pelo que eu sei, é assim. Como de grande? Os pinguins é tudo burro, né? Ô, louco. É tão grande como a área que vocês estão nesse momento. Deste ponto. Até esse ponto. Acho que o pinguim não entendeu nada. Bem, creio que a sua estratégia não é tão ruim assim. Mas, ao menos eu começarei por você. Olha só o que ela vai fazer. Jogou o capitão na água. O que que eles vão fazer? Capitão! Vai todo mundo correr atrás do capitão. Ou seja, a isca funcionou. Agora é a sua vez. É verdade, quando eu falei lá atrás que as fadas estavam ali por amor, é pelo amo, ou seja, pelo boss, o chefe da área. Muito bem, tá aí o nosso chefe. É só dar umas calibradas nele aí, não tem muito mistério, tá? Só cuidado com o olhar dele. Opa, ele desapareceu, hein? Ó, se liga. Fica de olho. Ah, é sério que ele. Nossa, é sério que ele usou a magia dele na hora que eu usei a minha? Que sacanagem.
Aê! Por enquanto, os bosses estão sem estratégias, tá? Por enquanto, ó, a gente tá conseguindo fechar tranquilamente. Mais um inimigo eliminado. Então, o Amo, né, o chefe daqui, morreu. Com certeza as fadas más também. Capitão, estamos muito alegres por você estar vivo. Sim, nossos amigos petrificados voltaram ao normal também. Capitão, vamos para cima. Olha só a ponte que eles fizeram. Pode fazer com que... Cala a boca, besta marinha. Isso é tudo o que eu posso fazer. Isso é o que eu digo. Ah, a tartaruga estava dizendo lá atrás que queria uma ponte melhor, né? Para poder subir. Não chegaremos lá em cima, pinguins. Não deveríamos voltar à Terra nunca mais. A gente consegue alguns itens. E aqui a gente finaliza mais uma missão. A nossa semente já está melhorando, olha só. E agora vamos voltar para casa, mesmo esquema. A gente vai lá falar com o cacto, ver se o nosso pet precisa de alimento e também dar uma olhada aí na árvore. Muito bem, chegando aqui, estátua de pinguim. Olha o nome que ela deu ali. Que loucura. Vamos ver o que esse cacto aí, sem vergonha, vai escrever agora no diário. Muito bem, chegando aqui, vamos dar uma calibrada aqui. Vamos ler aqui o que ela acabou escrevendo aqui. Estranho negócio, deixa eu achar aqui. O olho do Gorgon. Muitos pinguins caíram no lago. E o seu capitão foi lançado ali por uma tartaruga depois de ser convertido em pedra. Os pinguins podem nadar, mas as pedras não. Estará bem o capitão? Essa história dá medo. Ok, finalizamos então oficialmente mais uma missão aqui, concluída e verificada. Eu vou lá no estábulo para ver se o nosso pet precisa de algum alimento. E dali a gente vai seguir para a árvore para ver as nossas sementes. É só ver que você precisa de alimento. Ah, olha só, a cesta de está vazia. Ah, garota, hein? Vamos botar mais alguns itens aqui. Carne de animal. Vou botar duas carnes de animal. Que a gente tem bastante. Ó, achei a cesta tá cheia. Beleza, podemos meter o pé. Até que ele come bem, hein? Tava com três itens ali, a gente foi na missão, voltamos e já tá vazio. Agora eu vou começar a colocar só os itens que a gente ganhar aqui na árvore. Olha só, já tem alguns itens aqui. Isso aqui a gente já tinha antes, né? Eu já tinha visto. E por incrível que pareça, essa aqui é nova. Parece dois olhos, olha só. Eita, na árvore. Semente redonda. Semente plana. Ó, a gente tem uma da redonda. Legal. Da plana também. Vamos botar aqui pequena. Com pequena.
Até mais, a gente se vê. Ah, tem mais um aqui, ó. Tem mais umazinha aqui. Ok, fui. A gente se vê por aí, na árvore. Muito bem, vamos voltar aqui ao mapa mundi e vamos seguir agora para a nossa próxima aventura. Nossa próxima aventura é aqui, ó, na Gruta dos Gatos, né? Vamos seguir para lá. Aqui a gente não tinha vindo ainda. É, tem alguns locais aqui, eu acredito que seja para cima e não para cá. Você não pode passar por aqui. Volte, por favor. É, obviamente, o nosso caminho lá em cima. Ok. Basicamente, é o fogo da esperança, tá? Desculpe. Você se encontra bem? Me dói a barriga. Ah, posso ajudar com isso? Obrigada. Oh, minha barriga. Venha, tenta caminhar até essa tenda. Oh, não, não posso. Ah, alguém me ajude. Se encontra bem? Vou falar com ele. Esse esquilo aí só causa problema, cara. Só isso. Vamos entrar aqui nessa cabana? A gente tem um save point ali. E aqui temos itens. Vamos comprar objetos? Deixa eu ver. Adaga, espada. Ah, olha só. Bastão de ferro. A staff que eu estou usando. Aumenta mais um, é isso? Comprei. Mais alguma coisa? Acho que só tem essas coisinhas aqui, é bem pobre, né, a loja. Deixa eu dar uma olhada então nos nossos equipamentos. Essa aqui aumenta 2 e 3, é isso? Só que a gente já está usando a Gambetten. Essa aqui aumenta mais 2. Maravilha, a gente foi para 12. Bastão de ferro, ah, cai. Acabou que eu comprei que nem precisou, né? Deixa eu dar uma olhadinha nas nossas armaduras. Que, nossa, não tem nada. Só tem esse gorro louco aqui. E o nosso item acessório de anel. Não precisa mexer. Maravilha. Habilidades. Deixa eu ver aqui. Nossa, a gente só tem essa habilidade. Não acredito. Que loucura. E magia, por enquanto, a gente não trabalha ainda, tá? Mascote. A gente só pode ver. Estado do mascote. Beleza. Mais nada. Aqui a gente pode conversar aqui, ó, com essa guria. Isso não, isso... Não tem arranhões. Desculpe, você busca a gema? Não. Ah, veja que você sabe distinguir se uma pedra é boa. Tá, então deixa eu falar com ela de novo. Vem aqui comprar gemas que são difíceis de encontrar. Tá ali a Alex, galera. Deixa eu falar com ela de novo. Só ver se eu consigo conversar um pouco mais com ela. É, aparentemente não. E eu vou vender alguns itens aqui porque eu tô meio cheio, né?
Beleza, agora sim a gente tá melhorzinho. E aí, Alex, você vai ficar aí? Ok, feito isso aí, vamos correr atrás do Sprawley. Acho que ele foi pra cá, né? Deixa eu ver se a gente acha o Sprawley aqui. Esse esquilo sem vergonha. Ah, tá aqui, ó. Ah, me dói a barriga. Me ajude, por favor. Deixe-me ver. Ah, isso é um inseto. Posso curar quase tudo. Me ajude. Espera. Esse inseto é na medicina definitiva. Vamos ajudá-lo. Vamos tirá-lo. Você vai me ajudar? Parece que esse Sprawling... Ah, que tristeza. Os insetos popo são muito raros. Creio que o Sr. Rubens também necessita desta medicina. Rubens, hã? O Sr. Rubens também vem aqui. Se está... Muito bem. Ok, aqui não tem nada. Ah, eu tenho que falar com aquele cara ali agora, galera. Deixa eu voltar aqui para poder falar com ele. Sou o Rubens, guardião do fogo desta aldeia. Quero perguntar-te algo. O que um ladrão do templo busca a chama do templo? Você viu alguém suspeito por aqui? Um esquilo? Um esquilo? Não, não. Não creio que isso tenha alguma coisa a ver. Suponho que será um rumor. Um inspetor exagera um pouco. Deixa eu voltar aqui pra cima, pra ver se vai acontecer alguma coisa nesse momento. Ok, nada, vamos voltar. Rubens, alguma coisa, Rubens? O que quer me perguntar? Rubens, meu trabalho é manter as tochas do templo acesas. O templo está à tua esquerda. O que quer me perguntar? O esquilo. Esse esquilo fazia coisas estranhas, né? Coisas raras. Eu imagino que ele foi ao templo. Ih, caiu alguma coisa aqui, ó. O que é isso? Chegamos no templo, hein? O caminho é pra cá mesmo. Olha ele lá. Ó, o Sprawling saiu correndo. Já basta. Me dói a barriga. Faça algo com esse inseto popo, por favor. Acalme sua alma e toda a dor do mundo desaparecerá. Mas dói. Tem que meditar. Tudo está em sua mente. Tá doendo. Ah, alguém me ajude. Nossa, o Sprawling é muito doido. O Sprawling está correndo. A gente vai vir aqui para a direita. Direita de novo. E aqui tem um item. Vamos pegar esse item aqui. Musgo. Agora a gente vai voltar aqui para a esquerda. Não me interrompa, por favor. Estou rezando.
Vamos pegar aqui esquerda agora. Vou pegar mais um item aqui. Bálsamo. Só seguir para a direita e sair do templo. A gente vai sair daqui. Vamos seguindo. Esse scrolling é muito louco, hein? Scrolling, o esquilo. Vamos subir agora de novo pro penhasco. Me dói a barriga, me ajude. Mas não arranque as minhas folhas. Muito bem, vem aqui e eu te ajudarei. Tudo bem. Aqui, senhor Rubens. Sim. Uou! Adiante, senhor Rubens. Não. Espera. Está tudo bem? Não quer reviver o seu amor petrificado? Sim, mas... Oh, que mal. O Sprolin correu de novo. Vê, ele escapou. Não quero causar dano a ninguém, nem a nada. Assim não poderá proteger ninguém. Você é demais fraco. A vida é como essa aldeia. Se abre passos entre as rochas para fazer caminho. Não pode chegar lá em cima sem uma chama de esperança em nossos corações. Não crê? Só sobrevivem os mais fortes. Assim é a vida. Ok, vamos sair daqui. E vamos novamente até o templo, hein? Sistema de investigação ativado. Olha só. Uou! Alguém tá chegando. Ha! Um crime! A vítima é um monge. Não está ferido. Ei, você! Não toque no corpo. Todavia estou viva. Oh, mil desculpas. O que é que aconteceu? Ah, basicamente eu torci o meu tornozelo quando eu bati no esquilo. Ah, é assim que se disfarçou um esquilo? O que ele quer? Esse macaco aí é um inspetor. Maldita Sandra. Ô, louco, hein? Ok, evento concluído ali em cima. A gente vai voltar para o terraço. É assim mesmo, um tal de vai e vem até a gente poder finalizar aqui. O que aconteceu? Creio que conseguirá o inseto de popo desse esquilo. Bem, adiante. Eu não vou fazer. Que cruel. Assim você não se importa com nada sobre seu amor, Angel? Como é que você sabe aonde está? Boa pergunta. Não brinque comigo. Bem, só não quero... Bem, se você não quer, pode levar o inseto popo? Por mim, tudo bem. Não te importa se afeta a tua noiva ou esquilo, não é? Olha, não quero interferir na vida de ninguém.
Eu não quero que nada interfira na minha. Deixe-me. Nunca. As pedras que perdem seu brilho serão castigadas. Como se atreve? Se você chegar perto, eu mato ele. Antes que você fale alguma coisa, eu não causarei dano à sua gema. Essa aí é uma das classes, né, uma das raças que tem gema no lugar do coração. Que é que você quer? Quero ver lágrimas. Chora como um garoto. E bem, onde estão suas lágrimas? Mas eu não posso. Que pena. Adeus, Cavaleiro Rubi. Olha lá, ele pegou a gema que é o coração dele. Siga com sua vida, hã? Os Jumis de Lucidia são formidáveis. A raça dos Jumi tem o coração de pedra. Como eu disse, eu levo o fogo da esperança. Você não me pegará facilmente. Nos vemos por aí. Oh, não! Cheguei tarde. Maldição. Foi você? Entregue, Sandra. E saia daqui. Não. Não era ele, era um monge. Sandra é a mestra do disfarce. Diana. Eu gostaria de vê-la novamente. Eu sinto muito. Tá dando pra entender mais ou menos, né? Espero que sim. O templo recebeu uma nota de Sandra, a caçadora de joias. Disse que roubaria o fogo da esperança, né? O fogo esperançador. Pensei que se referia às tochas sagradas. Mas ela veio atrás da gema do Sr. Rubens. Eu queria entender como é que ela soube que o Sr. Rubens era um Jumi. Temos que atrapalhar Sandra. Custe o que custar. Necessito de sua ajuda. Você poderia cooperar? Claro que sim. Oh, obrigado. Algo me diz que Sandra ainda está por aqui. Busque-a pelo templo e pela aldeia. Os seus olhos... olhe por aí por mim. Vamos. Beleza, basicamente ele quer que a gente dê uma olhada na aldeia, no templo, pra ver se a gente encontra a Sandra perdida por aí, tá? Agora o que a gente vai fazer? Vamos para a cidade. Vamos meter o pé aqui, sair do templo novamente. E vamos voltar lá no comecinho, aonde a gente chegou aqui. Muito bem. Aqui não, né? Eu acho que é aqui embaixo. Isso. É pra cá. Isso, galera. Tá vendo ali as folhas verdes? Antes o cara não deixou a gente passar, né? Agora a gente já pode. Então a gente vai descer por aqui. E vamos pegar aqui o caminho da esquerda. Aqui nesse cantinho
um baú para nós, carne ovípara. Seguiu para a direita, descemos para cá. Nessa próxima área, inimigos. Olha só, quem diria que a gente ia ter inimigos aqui? Beleza, inimigo morto, bem tranquilo aqui por enquanto. Aqui para a direita não tem passagem, então nosso caminho é para a direita. Esquerda nada, direita caverna. Vamos seguindo aqui. Eita, que inimigos estranhos. Os minions pretos. Ok, morreu, já era. Vamos seguir aqui, subir as escadas à direita. Eita, olha o tamanho da jamanta, hein? É uma lama. Ó, a lama morreu bem fácil, hein? Desce a escada aqui à direita. Então a gente sobe pela escada, anda e desce. Agora vou eliminar mais essa galera aqui. Pensei que era mais forte. Ok, inimigos mortos. Vamos seguir aqui para a direita e vamos sair da caverna. Beleza, inimigo morto. Vamos seguir aqui para a direita. E vamos derrotar mais esses inimigos aqui. Esses aqui são bem fáceis. Ok. Inimigos mortos. Vamos seguir aqui para a direita. Não tem mais caminho, tá vendo? A gente vai entrar nessa caverna aqui. Ah, olha só. É aqui que a gente tem que ir. Ok, pegamos dois itens aqui nesses baús, beleza? Aqui, galera, gravem esse local porque a gente vai voltar aqui depois para dar seguimento aí a um novo evento, tá? Agora, então, a gente vai sair daqui. Novamente, a gente vai ter que derrotar esses inimigos aqui. Eu creio que é para cá agora. Ah, aqui é o começo, né? Tá. Isso, esquerda. Vamos entrar nessa aqui agora. Opa, não é nessa aqui, é na próxima. Olá, já. A gente precisa encontrar uma caverna aqui agora. Que tenha uma espécie de ponte aqui. Dá uma olhada pra ver se a gente consegue encontrar. Aqui é a caverna que a gente entrou, então não é nessa aqui não. E isso é pra cá. Ah, maravilha. Ó, a ponte aqui. A ponte feita de árvore, tá vendo?
Nossa, a gente chegou no topo, lá do outro lado. E chegamos então. Não posso te livrar de sua dor. Chegamos então no nosso objetivo, hein? De verdade? Sim. Uou! Hã? Más companhias? Eu tenho você agora, Sandra. Você vai pagar pelo que você fez. Você não conseguirá me pegar. Ah, olha só, cara. Ela fugiu como um pássaro. Ah, não me dói a tripa. Agora estou bem. Nossa, ela pegou a joia e ainda pegou o inseto que estava com ele. Ah, cala-te. Não é momento para celebrar. Ó. Oh. Um outro Jume foi assassinado. Isso é horrível. Bem, de todas as formas, tenho que agradecer a sua ajuda. Tome isso, por favor. Sandra, eu pegarei você algum dia. Muito bem. Finalizamos mais uma missão. Ah, garoto, hein? Eu vou dar uma investigada aqui nessa caverna aqui novamente pra ver se eu encontro alguma coisa. Se eu não tô enganado, tem mais dois itens aqui pra gente pegar. Ah, garoto, hein? Olha só, o Pet acabou matando ali pra mim. Bem, galera, eu já andei basicamente tudo aqui e realmente não tem mais nada, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero, então, que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar, deixando o seu like e a sua inscrição. E a gente se vê no próximo episódio de nossa exploração.